Foi Gente Humilde, do grande mestre do violão, que foi o Garoto, né? O Garoto compôs essa melodia, né? E depois essa melodia, posteriormente, levou a letra do Chico Buarque de Holanda e do Vinícius de Moraes, né? Eles até modificaram um pouquinho a melodia original da música, né? Mas ela se tornou muito famosa e foi regravada por diversos cantores. Eu vou oferecer essa música aqui aos amigos Érico Raul, ao Aloysio Marcos, ao Bebê Trute e ao Juan Barreto. Valeu, meus amigos. Obrigado aí pela força, por estarem sempre assistindo, comentando, curtindo a página. Não se esqueçam de dar um like nesse vídeo, de se inscrever no meu canal do YouTube, de curtir a página do Facebook e quem quiser pode me seguir lá no Instagram, joão.felipe. Valeu, galera. Um abraço.